Copiou, Gaúcho? É o rolamento mesmo, ó, da caixa, ó. Até rodando torto ali, ó. Vamos começar a fazer a montagem, os ajustes. Começar pelo eixo entalhado. Vamos lubrificar ele com óleo, o mesmo óleo que vai no câmbio. Vou tapar a marca aqui, mas ele é da linha pesada. Deixa eu ver aqui. O único lugar que tem que colocar uma graxinha é na engrenagem intermediária da ré. Ó, esse aqui é o óleo, a cor dele. É o óleo para esse câmbio aqui. Tem um câmbio da Eaton. Vou mostrar para vocês aqui a engrenagem da ré intermediária, que é a única que tem que montar com a graxinha para poder sustentar os roletes, ó. Essa aqui a gente coloca uma graxinha para não soltar tudo até a hora de encaixar no lugar. Colocado o rolamento de agulha da segunda marcha, colocar a engrenagem da segunda. Esse anel trava, ele é trava e encosto. Ele tem essa parte rebaixada, que é onde vai encaixar nessa esferinha. Não pode montar sem, senão ela gira no eixo e acaba comendo a engrenagem. Ela gasta ou a arruela ou a engrenagem e folga o câmbio. Então, na hora de montar as duas meia-lua, tem que estar com a esfera de trava, ó. Ela não gira. Agora vai o anel que trava as meia-lua. Aí. Essa aqui é a engrenagem da ré. Vou lubrificar ela. O cubo da primeira e ré. Essa aqui é a trava do cubo da primeira. Rolamento de agulha da engrenagem da primeira. A luva de engate da primeira e ré. Engrenagem da primeira. Essa aqui é a trava meia-lua da engrenagem da primeira. E nesse caso, ele não tem esfera para travar. Vai encaixar daqui. E esse anel é o que segura as duas meia-luas. Esse rolamento aqui é o que vai na parte traseira do entalhado. Esse rolamento aqui, para você ter ideia, ele custa quase um barão. E nesse câmbio ele tá difícil de conseguir esse rolamento. Então agora a gente vai colocar esse rolamento. Vou colocar o cone sincronizado da segunda. Aqui está o sincronizador da segunda, terceira. Esse aqui é o cone da terceira marcha. Vou colocar o rolamento da terceira. Vou colocar a engrenagem da terceira. A esferinha no lugar. A arruela de separadora de encosto vai encaixada nela. Eu vou colocar fora da posição, vocês vão ver, ó. Ó, agora ela vai encaixar. Aí, eu trago. Vou colocar o rolamento de agulha da quarta marcha. Vou colocar a engrenagem da quarta marcha.
Aqui tá o cone do sincronizado da quarta. O cubo da luva de engate da quarta. Sincronizado da quarta e quinta. Cubo, cone sincronizado da quinta. Tem que estar as duas arruelas de encosto da engrenagem intermediária da ré. Agora eu vou colocar a engrenagem. Passar um silicone no pino da ré, só na ponta que vai ficar na parte externa. E nós vamos encaixar ele aqui agora. O eixo primário é só soltar ele aqui dentro sem as capas de rolamento. E agora a gente vai colocar o eixo entalhado aqui dentro. Colocado o eixo entalhado, agora a gente vai colocar o piloto com o rolamento de encosto interno e começar a ajustar esse câmbio. O piloto e o eixo entalhado vai esse rolamentinho com essa pista lá dentro. Essa pista aqui ela vai encaixar no eixo piloto, que tem esse rolamento aqui. Colocada a moringa, vamos apertar a moringa no lugar, depois vamos colocar a capa e trava do eixo primário e aí a gente vai botar o câmbio de pé para fazer o ajuste. Colocado o anel trava, agora a gente vai colocar essa tampa. Já fiz o ajuste do câmbio já, agora coloquei o retentor no mancalzinho, já tá com os calços na parte de trás. Vamos colocar o flange, apertar a porca e aí eu vou botar o relógio no comparador, mostrando para vocês a folga que tem que ficar o eixo. Para ter uma durabilidade garantida de rolamento, de ajuste esse câmbio, ele tem que ser de 0,5 a 0,12 centésimo a folga. Um dos detalhes também, quando você fizer a montagem de um câmbio, você girar o eixo piloto, ele não pode girar o flange. Gira para mim o eixo piloto aí, por favor. Ó, não girou o flange. Agora eu vou girar o flange, pode soltar aí. Vou girar o flange, não pode girar o piloto, ó. E vocês viram que ficou 0,5 centésimo de folga e é o suficiente para ele não ter um atrito nem desgaste do rolamento. Então coloque o relógio, comparador, faça os ajustes para você não ter dor de cabeça. A mesma coisa é a folga do eixo primário. Eu fiz a folga dele antes, né? Fora, acabei não filmando aqui, mas você pode fazer por esse furo. Então, um bujãozinho aqui, coloca o relógio no comparador e vai fazendo o ajuste se for necessário. O motivo de estar escapando a primeira. Tivemos que trocar a primeira, a luva, rolamento e a engrenagem da ré também já estava bem ruinzinha. Ah, Diadema, como ela chama aquela rua lá, a firma lá? O cara falou que até 6 horas da tarde, ó. É o rua... Tá melando, o cara falou que 6 horas da... Terminado, instalado o câmbio, agora a gente vai testar.